E a Bíblia, ela é repleta de histórias especiais. A Bíblia, ela nunca envelhece. Ela fica nova todos os dias. Essa conversa de que ela precisa ser atualizada, isso é mentira do inimigo. A Bíblia, ela é extremamente atual. E eu amo falar sobre este livro. Eu amo falar sobre essa palavra maravilhosa. E neste livro eu encontrei dois grandes amigos. Amigos leais. Eles fizeram uma aliança. Um dia Jônatas defendeu e protegeu Davi do seu próprio pai. O rei Saul queria matar Davi. Então Jônatas amava Davi como seu grande amigo. E Jônatas prometeu para Davi que iria protegê-lo. E Davi também fez uma promessa a Jônatas, que ele iria honrar os descendentes da sua família. E ele também iria proteger os descendentes, ele iria guardar e proteger os familiares de Jônatas. Acontecesse o que pudesse acontecer, eles tinham uma aliança. É tão lindo quando nós temos um bom amigo, onde nós temos uma aliança, e nessa aliança nós firmamos um compromisso de sinceridade, de lealdade, e Deus honra esses compromissos. Deus se agrada com isso. Ah, criança, sabe o que aconteceu? Um dia, em uma batalha, Jônatas, ele foi morto nessa batalha. Infelizmente, o rei Saul também foi morto. A família de Jônatas estava tendo problemas agora. Ela estava correndo perigo. Mas no meio dessa batalha, tinha uma babá. E ela sabia que o seu menino que ela cuidava, Mefibosete, filho de Jônatas, ele também poderia ser morto a qualquer momento, porque ele fazia parte da família real. E era assim que funcionava. Quando um novo rei, quando alguém assumia o reino, eles matavam todos os descendentes da família do reinado anterior, para que eles não se sentissem ameaçados. Aquela babá então, ela pegou um menino no colo, Mefibosete. Ele ainda era um menino. E ela pegou aquele menino no colo para fugir com ele, para se esconder, para guardar aquele menino, para proteger. E aconteceu um acidente tão triste. Ela caiu. Ai, Mefibosete se machucou e ele quebrou os seus dois pezinhos. Ele caiu, ele foi derrubado, e ali então, agora, Mefibosete, ele quebra os seus pezinhos e ele fica aleijado. Ele fica com uma necessidade especial. Agora ele começa a ter um problema. Ele está completamente dependente de alguém. E ele foi se esconder em uma cidade chamada Lodebar. E ele ficou muitos anos escondidos naquela cidade. Esquecido naquela cidade. Abandonado naquela cidade. Ninguém procurou saber para o Mefibosete onde ele estava. Ninguém procurou saber o que havia acontecido com ele. E os anos se passaram. O tempo passou. E conforme era a promessa de Deus, Davi agora torna-se rei. Ai, a coroa do rei está aí no bolsinho. Tia Simone, eu quero colocar a coroa. Não tem problema, está tudo ao vivo, bem no bolsinho aí, a senhora vai achar. E ele torna-se rei. E quando ele é uma coroa imensa, olha como é grande a coroa de Davi que eu fiz. Quando Davi começa a reinar,
E ele começa a cumprir e a viver aquilo que era uma promessa de Deus para a vida dele. Deus fez essa promessa para ele, ele ainda estava no pasto, cuidando de ovelhas. E um dia então, Davi, ele chama um dos empregados da sua casa, e ele começa a conversar com aqueles empregados da sua casa, e ele pergunta: não existe ninguém da família de Saul? Não sobrou ninguém da casa de Saul que eu possa cumprir com o voto que eu fiz a Jônatas? Não sobrou ninguém da família de Jônatas? E aquele criado da casa começou a conversar com Davi, e ele falou: sim, sobrou um, mas ele está lá em Lodebar, ele está esquecido lá em Lodebar. E ele, agora, ele é um aleijado. Ele quebrou os seus pés na fuga. A ama o derrubou, a babá o derrubou, e ele se machucou. E ele está esquecido lá em Lodebar. Então Davi falou para aquele servo: mande-o buscar. Eu quero vê-lo. Eu quero conhecê-lo. Eu quero tê-lo aqui perto de mim. E assim se cumpriu a vontade de Davi. Davi mandou buscar Mefibosete onde ele estava. Só que Mefibosete ficou com medo. Ele era de uma família real. Ele era filho de Jônatas, amigo de Davi. E ele era neto de Saul, quem foi o primeiro rei de Israel, o rei Saul. Quando Mefibosete chega perto de Davi, e ele começa a sentir medo, a sentir temor do que Davi poderia fazer com ele, Davi o abençoou. Davi agiu com ele com bênçãos. Davi foi bom para ele. Sabe o que Davi fez? É filho do meu amigo Jônatas. Se é filho do meu amigo Jônatas, hoje eu te incluo à mesa. Hoje eu te coloco para perto de mim, eu te trago para perto de mim. Hoje você vai se assentar comigo, vai comer comigo, eu vou cuidar dos teus, eu vou cuidar da tua casa. Hoje eu vou te incluir na mesa real. Hoje eu vou te incluir naquilo que você tem por direito, no que é teu. Não importa se você se machucou, ou não importa se você nasceu assim, não importa se você tem alguma deficiência, se você tem algum transtorno, se você tem uma necessidade especial, você não foi excluído pelo rei. O rei te assenta à mesa e faz você comer do melhor com ele, da melhor comida, do que é mais gostoso. E outra coisa linda nessa história, meus amores, Davi não fez isso apenas um dia. Às vezes nós vivemos inclusão só em dia de campanhas. Às vezes nós vestimos uma camisa e saímos falando que entendemos de inclusão, sendo que na verdade não vivemos. Não é uma criança com necessidades especiais que tem que se adaptar a nós. Nós é que temos que nos adaptar a eles. Eu não sei se Davi colocou uma cadeira especial para que Mefibosete pudesse se assentar. Eu não sei se Davi mandou baixar a mesa, porque eu sei, a Bíblia diz que ele passou a comer com Davi todos os dias. Ele passou a fazer parte daquele lugar, ele passou a fazer parte daquele reino, ele passou a fazer parte daquela, coloca aquela canção para mim, daquela família especial. Ele foi reconhecido. Trocaram as suas vestes, talvez tenham feito a sua barba. Ah, ele se sentiu amado, ele se sentiu acolhido, e todos se lembravam agora de Mefibosete, não pelo que ele tinha, pelo problema que ele tinha, mas porque agora ele fazia parte da família do rei Davi. Agora ele havia sido incluído à mesa.
Agora ele fazia parte da família. Todos os seus familiares foram cuidados por Davi. Sabe o que é isso? É amor. E a Bíblia diz que Deus ama todos, e esse amor não falha com ninguém. Esse amor não é ruim para ninguém. E Deus ama você do jeito que você é. Não importa o seu tom de pele, não importa onde você nasceu, não importa se você é diferente, se você é especial. Deus ama você do jeito que você é. Deus ama você se você tiver uma barriga bem grandona e for bem gordinho. Deus ama você desse jeitinho que você é, porque você foi criado por Deus. A palavra do Senhor diz que quando você estava na barriga da sua mamãe, e você ainda era uma substância sem forma, ali Deus já escrevia todos os seus dias. Você é especial, sim. Você é especial para Deus. Foi Ele quem te projetou, foi Ele quem te formou, Ele quem te criou. E tudo que Deus criou, Ele ama, Ele cuida, Ele protege e Ele esconde. Não importa se você é muito magro e alto, te chamam de magrelo, te chamam de girafa. Não importa como você é, o que importa é que você é amado por Deus, e ninguém vai mudar e tirar esse amor da sua vida. Se você tiver um nariz bem grandão, igual o meu, quantas vezes na escola me chamavam de nariguda? Ficavam rindo de mim. Eu nem me importei. O que importa para mim é o que o meu Deus pensa de mim. Ele olha para mim todos os dias e Ele me protege com o seu amor. Quando eu me sinto sozinha, o Senhor faz com que eu sinta o seu amor me envolvendo. Quando eu me sinto feia, o Senhor faz com que eu me sinta criatura sua, criado pelas tuas mãos, amado por Ele. E eu não quero perder esse amor. Se você tiver orelhas bem grandonas, diferente de todos, ser diferente não significa que você não foi criado por Deus. Deus é perfeito em fazer tudo e criar cada um com um detalhe diferente e especial. Se o seu cabelo for vermelho, amarelo, cor de abóbora ou azul, não importa como é o seu cabelo. Ou se você tiver um cabelo bem enroladão, bem grandão, não importa como você é. O que importa é que você faz parte do reino dos céus. O rei Davi incluiu Mefibosete, a sua família, a sua casa, a sua vida. E o rei Jesus também te inclui na família real. Essa família real vai ter um lugar especial que já foi preparado pelo Pai. O reino celestial. Existe um lugar no céu para você. Existe um lugar para todo aquele que entender e que amar ao Senhor sobre todas as coisas. Ei, se você não consegue entender o amor do Senhor, se você não consegue definir como é esse amor, não tem problema. Papai, mamãe, se o seu filho tiver algo especial tão forte que ele não consiga expressar que está entendendo o amor de Deus, não se preocupe, porque nesta tarde o Espírito Santo me autoriza a dizer que ainda que ele não diga que esteja entendendo, ainda que ele não expresse que ele esteja entendendo, ele está sentindo. E se ele está sentindo que é amado,
Nada vai trazer infelicidade, tristeza. Nada vai roubar o seu menino e a sua menina do lar eterno que é promessa do Pai. Coloque a mão sobre essa criança que está perto de você. Coloque a mão sobre esse menino que está perto de você. Tem um Mefibosete em casa, papai. Que o Senhor te abençoe. Privilégio teu ser escolhido por Deus para cuidar de um Mefibosete. Tem um Mefibosete em casa, mamãe. Sinta-se querida e agraciada por Deus. E o Senhor vai restaurar as tuas forças. O Senhor vai te dar condições. O Senhor vai restaurar a tua saúde, mulher, para você continuar cuidando desse presente que o Senhor te deu, dessa herança que o Senhor te deu. Que as nossas igrejas abram a visão. Que as nossas igrejas possam se adaptar a essas crianças. Que a nossa realidade mude para receber as nossas crianças que hoje não ficam mais presas em casas. Hoje elas fazem parte da sociedade. E hoje elas têm direitos na sociedade. Não basta vestir uma camisa dizendo que vai sair em campanha. Não basta vestir uma camisa e dizer eu apoio, eu amo. Você tem que orar por essas crianças. Você tem que acolher. Você tem que entender sobre elas. Você tem que fazer com que elas se assentem à mesa em lugares privilegiados. Vamos orar nessa tarde. Querido Deus, Deus que não faz acepção de ninguém, o Senhor é maravilhoso no teu amor, e o teu amor alcança todos, meninos e meninas. O seu amor alcança famílias e lares, às vezes ficam desesperados. Às vezes financeiramente também não sabem como fazer. Às vezes financeiramente não enxergam possibilidades para ajudar os seus filhos. Aqueles que precisam de tratamentos especiais. Senhor, assim como um dia, 17 anos, o Senhor curou o meu filho. E mesmo ele tendo uma deficiência nos seus pés, o Senhor sustenta a vida dele. Eu sei que o Senhor é um Deus de cura. Eu sei que o Senhor pode. Eu sei que o Senhor pode visitar famílias e lares. O Senhor pode curar nessa tarde, se o Senhor quiser. Eu sei que o Senhor tem planos de vida para todas essas crianças. Pai, eu sei que ainda que eles não consigam expressar, que estão entendendo essa mensagem e essa palavra, o teu Espírito Santo ministrou o meu coração aqui neste lugar agora, que eles estão sendo envolvidos pelo teu amor, pelo teu cuidado. E para deixar sinais de que é o Senhor que está neste lugar hoje, essas crianças darão sinais aos seus pais, onde eles saberão realmente: Deus visita o meu filho. Realmente nessa tarde, Deus está tocando no meu filho. Pai, renove as forças das mães e dos pais. Abra os nossos olhos e nos ensina a amar, a entender, a acolher e a incluir de fato, de verdade, todas essas crianças em nossas igrejas, em nossas salas de EBD, em nossas igrejas kids espalhadas pelo Brasil. Que sempre haja um lugar especial reservado para elas. Põe no seu coração, Pai, elas já têm este lugar. Bendito seja a tua casa, a tua família e o teu lar. Bendito seja o teu filho, a tua filha. Bendito seja você, papai e mamãe, que foram abençoados por Deus
para que pudessem amar uma criança, um menino e uma menina que precisa muito mais de atenção. Que o seu Mefibosete da sua casa receba nesta tarde algo novo de Deus. E que o seu lar continue sendo referência de milagre diária para todos sempre. Amém.